Vamos embora, rapaziada. Cuida pra cuidar. Tamo desse jeito aí. Finalizando aí a última semifinal do 1x1. Né? Hoje eu enfrento aí o amigo Lito. E vamos pra cima, irmão. A gente trouxe o Mbappé aí. A gente trouxe ele no manejo. Vamos pra cima. Cuida pra cuidar. O parceiro Lito também já tá por ali já. Vamos embora. Vamos colocar na Arapuca. Que vença o melhor, né? E quem avançar aqui, rapaziada, vai pra grande final, né, irmão? Olha só. A gente dá um banho, um banhozinho na fera, mas tudo certo, rapaziada. Vamos pra cima. Sem medo de ser feliz aí. Quem passar tá na final. Quem ficar pelo caminho vai enfrentar aí a disputa do terceiro lugar. Vamos embora, chama. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com o Lito aí. A gente dá início aí ao combate. Então é isso aí, rapaziada. Abrindo a última semifinal, né, do campeonato do X1. Quem avançar aí tá na grande final, né? E quem ficar pelo caminho vai disputar a disputa do terceiro lugar. Lito, bom dia, meu irmão. Bom dia, Henrique. Bom dia, o canal. Bom dia a todos. Vamos pra cima. Conta um pouco pra gente aí como é que tá a tua ave. Como é que tá a experiência pra hoje aí? O tempo pra ela, essa semana foi muito pouca, né? Que eu tô numa situação meio complicada, mas estamos aí. Vamos ver o que, que vai dar. Com fé em Deus vai dar tudo certo. Amém. Vamos pra hoje. Tamo junto. Boa sorte. Pode colocar na Arapuca aí. Vamos pra cima. E a gente vai abrir aí os 20 minutos pra ver quem solta aí a quantidade de canto pra avançar, né? Daqui a pouco a gente tá de volta. A gente vai ajeitar as gaiolas aqui rapidinho. Vamos lá, rapaziada. Começou, né? 20 minutos aí para dar o primeiro canto. O Mbappé já soltou um canto. Vamos dar atenção agora aí ao amigo Lito. Passarinho dele chega, bate um pouco, respeita e depois ele abre canto, né? Ó, o Mbappé cortando. Vamos lá. Ainda não tem nenhum minuto de competição. Mas vamos que vamos. A brincadeira é muito longa e o caminho é grande. Chama na bota. Vença o melhor. Daqui a pouco a gente tá de volta. A gente vai trazer aí, quando o Dilito aí começar a cantar, a gente vai trazer aí, vai mostrar pra vocês, beleza? Cuide e acelere, irmão. Cuida, motoqueiro. Os passarinhos tão bem, viu? Olha aí, disputa do X1. O Dilito aqui é o da Forasteiro, né? É, Forasteiro. Oxi. Enganchou, não foi? Misericórdia. Rapaz, isso, Antônio, quer corte? Ele enganchou a cabeça, ele fica ali, então é. Acabou assim. Querendo pegar o Dilito, né? Estão vendo mesmo? Cortando bastante o Mbappé, o passarinho de Dilito tá bem. Tá dando, já passou da contagem de 20. Agora a gente abriu a contagem de 2 horas. Vamos ver, né? Tudo pode acontecer, irmão. O que tava cantando mais pode cantar, diminuir. O que tava cantando um pouco pode aumentar. E essa é a brincadeira do 1x1, né? Vamos que vamos. Daqui a pouco a gente vai trazer mais. Mais partes, né, de como que vão se comportar até essa longa jornada aí. Cuida e acelera, irmão. Hora da verdade. Só paciência, jogador. Cuida, rapaziada. Desse jeito, rapaz, o Mbappé tava bem, o Dilito também tava bem. Só que essa brincadeira aí é uma brincadeira de detalhe, né? Quando a gente vê aí que um passarinho tá melhor do que o outro e o outro vira, enfim. Dá muito espaço o outro passarinho entrar, infelizmente, ele domina o território, né? Então é isso aí, o Mbappé tá batendo um fogozinho, uma hora, deu um cantinho ainda perdido, mas o Dilito aí tá vivendo o melhor momento hoje, né? E é isso aí, a gente vai tirar. Vamos lá, Lito? Não sabe forçar o passarinho, não. Tá certo.
Final, meu amor, irmão. Desejar aqui uma boa sorte, irmão. Show de bola. Como é que é? Forasteiro. Obrigado a todos. Forasteiro, né? Oi? Forasteiro, né? O nome dele é Forasteiro. Isso, da outra vez eu falei, Fara, como é que é? Outra vez que falasse Forasteiro. É, rapaz, é Forasteiro. Forasteiro, justamente. Meu irmão, parabéns. Valeu, Henrique. Obrigado a vocês, tá. Obrigado a todos. Felicidade do seu passarinho também é top. Tamo junto. Agradeço a Deus primeiramente e obrigado pela oportunidade. Valeu, meu irmão. Final, vai disputar a final aí com o amigo Renê, né? E vence o melhor. O Mbappé chegou muito bem, mas não tava no melhor dia. E avança aí pra grande final aí, o amigo Lito. Pode pegar, meu irmão. Valeu, Rico. Valeu, valeu. Valeu, obrigado a todos. Valeu, fica com Deus aí. A gente vai ver aí agora a data. E vamos embora, meus amigos. É desse jeito aí, X1 é disso aí mesmo. Valeu, Lito. A gente teve humildade aí. O Mbappé cantou muito. Deu uma travada. Infelizmente é desse jeito aí. Paciência, a gente prepara outra ave e assim vai. Vamos disputar o terceiro lugar na manha do gato aí com o nosso amigo Gilvan. E vamos pra cima, irmão. Hora da verdade. Passarinho chegou bem, a gente fez o manejo bem. Mas esse passarinho não tá puxado. Tá só na força da fêmea. Sentiu, né? Então a gente tem que ter humildade. A gente não pode estar maltratando os passarinhos. Então é isso, rapaziada. Cuida pra cuidar. Tamo desse jeito. Curte, compartilha e comenta aí o canal do Henrique do Papa Capim. A gente vai ficando por aqui. Fechando aí a última semifinal, né? Fazendo a grande disputa aí da final e a disputa do terceiro lugar. Valeu, tamo junto. Fiquem com Deus aí. Até o próximo combate aí. A grande final do X1 e a disputa do terceiro lugar. Chama na bota.